Headshot. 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 Triple kill. Vai ser o pau. Três. Palminha, palminha. É, o Point Blank não faliu, não. É claro que não tem mais aquela quantidade de gente que jogava antigamente, mas ainda dá pra jogar e se divertir. O meu arrependimento é não ter pegado a boa época do PB pra gravar vídeo, né? Mas, dizem as pessoas que tudo tem o seu tempo, né? Naquela época eu nem sabia editar vídeo, não sabia fazer nada do que eu sei fazer hoje. Mas eu queria ter pegado aquela época, cara. Ai, droga. Fui olhar pra câmera, quase morri. Bota a carinha no caixote, vai tomar só na cara, ó. Falei, rapá, que aqui é bala na cara, rapá. Se tu tiver pensando em colocar cash pra comprar aquela arma ou pra passar de nível mais rápido, não esqueça que a Good Games é parceira do canal. E o link pra adquirir esse cash tá aqui na descrição desse vídeo. É só chamar eles e falar que veio pelo Joe Fizera. Engraçado que o triste do Point Blank é que o modo sniper é só Burning Hall. Eu não vejo uma mistake no modo sniper. Eu não vejo uma training camp mais, cara. Os caras só jogam Burning Hall. Olha, só o Burning Hall, cara. É uma tristeza isso, é uma vergonha. Double kill. Mas tu começou no Point Blank, não comecei foi? Comecei no Point Blank. Raiz, hein? Caralho. Ah, aí, Blank. Aquele jogo é muito ruim, Carol. Mano, já foi bom. Já foi bom. É, o Jean que fala às vezes aí que já que era maneiro eu mesmo. Eu falo assim, pessoal, ah, por que você não volta? Porque não dá mais. Vamos ser sinceros, mas já foi bom. Foi da hora. Mas por que hoje não dá mais? Tem muito hack? Tem muito hack. Seria, tipo assim, naquela época que a gente começou, eu falo que a gente ia muito por zoeira, né? Você tava lá por estar com os amigos, etc. Virou um negócio muito pay to win, um negócio com muito hacker, e a empresa nunca investiu no Brasil. E aí... eu me recuso a ficar autodivulgando uma empresa que não merece, então... Foi o Dusk que falou a mesma coisa? Adeus. Deve ter sido. Saudades. É. Esse jogo sumiu, Point Blank? Ah, mano, tá... falindo, tá sumindo, tá ligado, mano? Tá sumindo aos poucos, tá acabando e vai acabar, tá ligado, mano? Não tem outro destino a não ser o fim. Entendi. Flagra. E eu tava assistindo esse fim em 2015. E eu avisei todo mundo, eu falei, mano, esse bagulho vai acabar, mano. Esse bagulho vai acabar, porque um canal de 300 mil inscritos, não só eu, tinha canais maiores que o meu na época também, não recebe um incentivo real, mano. Nós não somos só seres humanos que precisam de itens em jogo, nós somos seres humanos que precisam pagar contas. E se eu tô postando 2 vídeos por dia... perdendo 10, 12 horas por dia fazendo conteúdo pro teu bagulho, você precisa olhar pra mim e falar, ô, mano, acorda, velho, esse mano tá trazendo dinheiro pra nós, velho, dinheiro, ó. Aí, eu tava vendo o mundo de stream, já fazia stream, só que eu não ganhava dinheiro com o PB, né, já fazia 4, 5 anos de live de PB sem ganhar nada, só fazia porque eu gostava. É, mano, esse Point Blank tá uma vergonha. É só Burning Hall, só Lukesville. Tá louco, gente. Cadê os mapas old? Errei. Acertei. Acertei. Errei. Errei. Agora vou acertar, agora vou acertar. Errei de novo. Última bala, errei também. O que que tá me mirando aí, rapá? Toma aí, rapá. Tá louco de ficar mirando em mim? Toma. Uma hora tem que morrer também, né? Todo mundo mirando em mim, tem que fazer. Headshot. Toma na cara que na cara não teca, meu filho. E morreu. Pô, o cara do meu time tá em 19/13. Eu preciso passar ele. Vou ter que me concentrar.
Tomou na cara e... Errei, que merda. Double kill. Aí, tá de cara. Cara não vale, cara 98 é roubada. Tá em live gostoso. Não faço live, eu moro no meio do mato, minha internet não deixa fazer live. Rapaz, às vezes até faço uma live. De novo o DHS nesse cara. Ai, ele tá premiado também. Que sequência bonita, hein? Sequência do... Ah, para de piscar aí, ô pisca-pisca. O cara quer quicar o outro, o cara tá... Tá 8/23 ainda, vou dar certo. Volta aqui. É de São Paulo, mãe? Que chique. Caraca, fiz scoop na bolinha do mouse agora. Tomar na cara. Ih, tomou na cara mesmo, só não deu pra mim. Triple kill. 24/9. Tomou um tiro no pé. Fire in the hole. Salve, rapaziada. Ah, perdi de matar o cara, mano. Ô, meu amigo, vou ter que ir buscar. Tome. Tome. Caraca, me lavei agora nas cozinhas. Rapaziada, ainda não me viu aqui, ó. Agora me viu. Onde é aquele pé ali? Ah! Matamos um. Já matamos dois. Decou. Oh. Decou. Caraca, maluco, que bala. Né, mano? Impressionante. Vai onde eu vou mirar. Sua esquerda. Não morreu! Mano, um de life na roxa. Ele vai atacar a bomba, ele vai atacar a bomba. Fireball. One. Life. Nice, guys. É mítico. Olha quem é que carregou o Maligne, rapaz. Olha aí. Maligne negativo, olha aí. Parabéns, parabéns. Não tô nem aí, não. Nossa. Brasília, acho que todo mundo tá de cabeça.
Point Blank nunca me estressei nesse jogo. Me ajuda. Matei. Sacanagem, hein, Joff. Sacanagem. Gostou? Highlight isso aqui agora, hein. Highlight? O cara tá com 8 de vida. Duvido. Duvido se você mata ele. Não é que ele matou? Deixa o likezão aí, se inscreve no canal, ativa as notificações pra receber os vídeos novos. E é isso. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Se inscreve no canal do João. Não me mata, por favor, eu não tenho nada, não me mata, não me mata.